Oi. Ó. Hoje nós vamos comer uma coxinha. Ela tem 350 gramas. Compramos lá no posto. Olha, coisa grande. 350 gramas. Show, né? Ó. Pesado. Tá muito boa. Tá fresquinha. Vamos lá. Tinha acabado de sair do forno. Bem recheada. Frango com catupiry. Bem gostoso. Tem. Essa coxinha ela é tradicional ali do posto de Chaco. O frango com catupiry. Uma delícia. Ela não é pesada. Pesada só na estrutura dela, no peso, né? Mas a massa não, a massa é leve. A massa bem leve, bem boa.
ver esse salgadinho de bacon aqui, ó. Esse aqui é muito gostoso. Ketchup. Bom. Um torradinho. Faz um barulhinho gostoso. 10. Agora tá tranquilo. Não tem muito barulho. Tem hora que não dá. Ó. Esse salgadinho só tem 2 mercados aqui. Mas olha, tem uns mais inferiores. Mas isso aqui é melhor. Não te deixa pesado. E esse aqui, a embalagem diz que é feito com gorduras trans. Será? Deve ser, né? Não deixa a gente muito ruim. Comer qualquer hora. Vai pra praia. Assistir um filminho. Melhor que pipoca. Ele tem um formato de bacon. Parece couro. O couro da pele do porco. Parece corinho, né? Aquele couro que é tirado da pele do porco. Olha. Delícia. Bom dia a todos. Seja bem-vindo ao nosso canal. Canal do Velhinho. Procura lá. Velhinho ASMR.
Você vai encontrar no nosso canal. Tem uns vídeos curtos lá. Mas nossos vídeos. Tem comida. Delícia. Ó. Faz um barulhinho gostoso. Esse sachêzinho de maionese é muito difícil de abrir. Muito. Ainda mais se tiver com a mão melada, né? Nossa. Bom. Delicada. Vamos ver. Não. Não coma. Só um pouquinho. Um pouquinho. Quanto mais você come, mais você comer. É bem torradinho. Ainda bem que o cachorrinho parou de estar aqui. Um cachorrinho, hein? Que late por qualquer coisa.
Obrigado aí. Se você não é inscrito, se inscreva. Curta lá nosso vídeo. Beleza, pessoal? Obrigado aí. Até o próximo vídeo.